Distribuição Sony Pictures Entertainment. Posso dormir com dois ladrõezinhos de doces rondando por aí. Deixa a gente assistir Dragon Tales, por favor. É, claro, claro. Qual deles liga a televisão? Querido, você acabou de abrir a garagem. Ah, eu só tô me antecipando. Que nojo! Tô sentindo cheirinho de gambá. Muito bem. É mesmo. O que aconteceu com os velhos tempos quando a gente apertava um botão e a televisão ligava? Os Odóios têm um controle remoto universal. Ele controla tudo. Isso facilita muito a vida de gente velha como você. É, então viva os Odóios. Mamãe, a casa na árvore? Eu não sei. Pergunta pro papai. Perguntar o quê? Será que um dia você terá tempo de terminar a casa na árvore? É, papai. Faz 2 meses que você parou a casa pela metade. Olha, eu vou terminar. É que tem muita coisa acontecendo no trabalho agora, sabe? Mas assim que eu terminar, eu vou fazer isso, eu prometo. Tenham paciência. O Sandy está lutando com o pato de novo. Ah, não, isso não é luta, não. É uma coisa que vocês só deverão saber daqui a 10 ou 30 anos. 10 para você e 30 para você. Michael, a gente se vê à noite na competição de natação? Natação? Eu tenho que ir? Claro. Eu tô brincando, eu vou, tá? Tá bom, eu te amo, Michael. Te amo para todo sempre. Senhor Newman! Kevin O'Doyle, é sempre um prazer te ver. Que som o senhor tem nessa sua porcaria de carro azul? Olha, sabe que eu nunca notei, Kevin? Bom, o som do meu pai é um MP3, tá? O som do seu pai é um Jag 3? É muito grande. Não! Eu disse que... Não foi isso que eu disse, não! O som do pai dele é um Jag 3! Uhul! Paga logo esse negócio e vambora! Bom dia, senhor Newman. Ai, Alice, eu fiquei preso no trânsito durante 1h30. Quando é a reunião? Já começou. Como é que é? Posso ir ao banheiro? Vai no banheiro, eu já disse que não precisa me pedir. Bom, o interessante, príncipe Habibu, é que as normas de construção em Manhattan vão nos permitir... Ah, Michael. Ah, desculpe o atraso. Algum imbecil estacionou um Lamborghini vermelho na minha vaga, sabe? O príncipe Habibu tem um Lamborghini vermelho. Ah, Lamborghini vermelho? Não, eu quis dizer Ferrari azul. Ele é um dos seus sócios? Na verdade, Michael é apenas um associado, mas é um dos nossos mais brilhantes jovens arquitetos. Obrigado. Pode explicar para Vossa Majestade como é o nosso projeto, Michael? Será um prazer. Ah, príncipe Habibu. Habibu. Príncipe Habibu. Habibu, eu pensei que tivesse dito isso. Quando o senhor Emer me explicou o tipo de homem que o senhor é, um visionário que se orgulha da originalidade, eu disse a mim mesmo, vamos desafiar as convenções e redefinir a elegância. E então eu apresento o seu restaurante. E onde é que fica o bar? O bar. O bar está aqui. Bom, a cascata d'água... Faça mais comprido.
Tá bom. Podemos avançar um pouco no pátio? Não. Nada de pátio. Faça o bar mais comprido para o príncipe Habibu. Tá. Uhum. Tá. Ainda está coçando? Já passou. Uhum. E boinha um grande ralo no chão para os concursos de camiseta molhada. Ah, tá brincando, né? A água dos seios precisa ir para algum lugar, Michael. Vamos eliminar o pátio e prosseguir. Ah, aqui está o ralo. Que é isso? Adorei. É simplesmente incrível. É? Então, basicamente, o senhor quer que eu projete um bordel árabe. Como se atreve a comparar o restaurante com garçonete só de calcinha com um bordel? Essa ideia não tem nada a ver com o que é isso, Marco. É o Alessio de Eu não quis desrespeitá-lo, príncipe Rubi. É rouba-boba. Habibu! Habibu! Rouba-boba é nome de chiclete. Príncipe Habibu não é chiclete. Príncipe Habibu, nós vamos a... Eu farei o que o senhor quer. Sala do senhor Amy? Espero que você não demore muito para acertar aquilo no pátio, Michael. Ah, vou ter muitos outros meses de junho na minha vida. Está vendo aquele estacionamento lá na rua 56? Sim. A Watsuhita está querendo derrubá-lo para construir um hotel de luxo. Você fechou o negócio? Ainda não. Só estou precisando de alguém que pense numa proposta de projeto. Está interessado? Claro que eu tô. Eu vou passar o fim de semana do feriado de 4 de julho com as crianças e quando eu voltar eu começo. Ótimo. Passe um ótimo 4 de julho com as crianças. O Swartzon vai fazer. Não, de jeito nenhum, não. Não dá para esperar 3 dias. Michael, os caras são japoneses. Eles nem esperam o peixe cozinhar. Eu vou tentar falar com a minha mulher. Ótimo. Te encontro depois para um happy hour com o príncipe Rabadabadu. Meu filho tem uma competição de natação hoje à noite e eu tenho que ir lá... Não, eu tô brincando, tá? Tudo bem. É isso aí, muito bem. Muito bem, meu filho, você foi ótimo. Você não é meu pai. É? Tem certeza disso? Quê? É brincadeirinha. Ele é meu pai mesmo. Vamos! Isso mesmo, você conseguiu! Querido, você foi ótimo. Nossa, você é metade homem, metade golfinho. Que incrível, hein? Você acabou de chegar, eu vi. Eu? Acabei de chegar? Como assim? O que você está dizendo? Eu vi você saltando lá de baixo e vindo até aqui, ó. Então é que estilo ele estava nadando? No estilo fica quietinha. Ei! O bom é que o papai veio para ver sua chegada. Ele não me viu chegar. Ele estava lá perdendo tempo com o Pingu. O que foi aquilo? Ah, o menino estava se afogando. Eu ia deixar ele morrer? Ninguém se afoga na minha piscina. Como vai seu Bill Hurley, treinador do Ben? Deve ser o pai dele. Michael Speedo. Michael Newman, desculpa. Big Ben, você progrediu bastante, garoto. Não esqueça, com o braço direito, a cabeça vira para a esquerda. Com o braço esquerdo... A cabeça vira para a direita? Eu sei. É que no final eu esqueci. Ah, mas tudo bem. Se você aperfeiçoar isso com a sua força, as pessoas vão achar que você é meio golfinho. Verdade? Que gracinha. Alô? Sr. Aimer? Querido, vai devagar, não é uma corrida. É a segunda taça em 5 minutos. Ele continua comendo cada vez mais, parece uma draga. Não pode estar com fome ainda. Ele não está, não. Ele só está fazendo o que o Michael faz. Isso está me deixando louco. Tudo que o Michael anda fazendo ultimamente não é saudável para ele. Ele vai acabar se matando. Nós estamos falando de um prédio que identifica... Essa foi forte. Desculpa, levei um susto aqui. Pai, quanto tempo mais você vai viver? 1 minuto. 1 minuto? Pai, vai morrer em 1 minuto. Não, meu amor, não estou morrendo, não. Eu vou viver 200 anos. É tempo suficiente para nós dois? Você promete? Eu prometo, eu juro. Vem cá. Desgraçados! Ei! Tem famílias aqui! Mais respeito, tá bom, idiota! Se não gosta, sai fora, ô coroa! É melhor vocês não acenderem outro! Tá? Benjamin, o que é isto? Uma moeda. Bom, sua avó não me deixa tomar sorvete por causa da minha diabetes. É verdade. Mas ela não me disse nada sobre esta gostosa moedinha. Olha só.
Agora, bem rapidinho, por favor, contem até três, porque tem um gosto horrível. Um, dois, três. Tá tirando com a minha cara? Oh, primeiro ele está comendo como o pai e agora está falando como ele. Ben! Nunca mais fale assim, viu? Desculpe, vovô. Como é que você faz isso, vovô? Um bom mágico nunca revela seus segredos. Desde que tinha a sua idade, o seu pai quer saber como eu faço esse truque. Não é mesmo, filho? Ei, Michael, com quem você está falando? O que é? Eu estou falando com o meu chefe, mãe. Fica calma. Ah, é? Pergunta se ele não tem mais o que fazer. Sua família está aqui e você está ocupado. Minha mãe está mandando um abraço. Ou ele parece tão importante falando no seu grande celular importantão. Tá bom. Tá bom. Dorma um pouco. Obrigado, Sr. Emer. Tá bom. Boa noite. Acabou? Dá para relaxar agora? Desculpa. Essa é para você, coroa! Vocês me pagam! Vai! É melhor vocês correrem mesmo! Na escola eu bati no pai de vocês, agora é a vez de vocês! Eu detesto aquele homem! Muito bem, boa noite pros dois cowboys. Mãos ao alto, Pocahontas! Não, não, volta pra cama, tá? A Pocahontas não vai brincar mais, vai, sobe. Tá ficando doente, xerife? Não. Eu não tenho tempo para ficar doente, então eu não tô. Eu tenho que assistir esse documentário sobre arquitetura asiática. Alguma hora você vai precisar descansar, querido. Além disso, as crianças vão rir de você se desmaiar tentando montar a barraca no fim de semana. É, eu esqueci de te contar. Nós vamos ter que adiar um pouco esse acampamento. O Emer me colocou no projeto que tem que ficar pronto até terça. Se eu não terminar, eu tô fora, então... As crianças ficaram falando em acampar com você o ano todo. Você acha que eu não sei disso? É que a cada escolha que eu faço, em tudo que eu faço, eu decepciono alguém. Então vê se não continua decepcionando as pessoas erradas. Meu amor, eu não fico fora bebendo, jogando ou atrás de mulheres. Eu dou um duro danado para que a minha família possa ter uma vida melhor do que eu sonhava quando era pequeno. E a única forma disso acontecer é participando das coisas. Então relaxa, meu amor. Ah, mas o que é isso? Dá para vocês me darem um tempo pelo menos uma vez? Troca! Os O'Doyles têm um controle remoto universal e nós também vamos comprar um. Tô cansado disso. Quer que eu abra a garagem pra você? Quero! Fechado. Albert, cama, banho e mais além. É aqui mesmo. Oi, amigo. Por acaso vocês têm controle remoto universal? Pra cortina ou tapete de banheiro? Pra televisão. Eu acho que não. Talvez pra um cobertor? Tem controle remoto pra cobertor? Desculpe, eu não trabalho aqui. Só estou esperando os meus amigos. Tá brincando? Na verdade, sim, eu não tenho amigos. Quer ser meu amigo? Minha nossa! Cama, banho, cama. Ai, tô tão cansado da minha vida. Mais além? Desculpa ter entrado assim. Vocês têm controle remoto universal aqui? Estou sentindo um cheiro de batata frita amanhecida. Desculpa, provavelmente sou eu mesmo. Você sabe que fast food encurta a vida?
É, eu ouvi dizer isso, mas do jeito como a minha vida está ultimamente, não é uma coisa tão ruim. Está procurando um controle remoto universal? É, eu quero um controle remoto que faça tudo por mim. Torne a minha vida um pouco mais fácil, mais rápida, menos complicada. Eu não deveria fazer isso, mas você parece um cara legal. Oh, alguém notou, obrigado. Eu vou mostrar um controle remoto que acabamos de receber. Deve ser a mais avançada tecnologia que temos aqui na loja. Parece ótimo. E é o mais recente e melhor controle remoto. Nem está à venda ainda. Então eu acho que os Odóios vão morrer de inveja da minha avançada tecnologia. Eu não conheço os Odóios, mas sentirão muita inveja. É. Então venha comigo. Tá. Olha, é muita gentileza sua. Qual é o seu nome? Me chame de Morte. Morte, eu sou Michael Newman. Michael Newman. Eu vou abalar o seu mundo. Ah, tá bom. Muito mais além. Eu tenho que ser franco com você. Esse lugar parece maior visto de fora. É? Brincadeira. Aham. Coisas realmente novas. Eu acho que está um pouquinho mais para cima. Isso. Ah, bem escondido. Olha, e a caixa? Não tem manual de instruções? Não é preciso. É só apontar, clicar. E o controle se programa sozinho. Quanto é que custa isso? Porque eu não sou assim rico, entendeu? Para sua sorte, ainda nem está no sistema de códigos de barra. Então, vou simplesmente dar para você. Oh, qual é a piadinha aqui, hein? Você está querendo que eu faça um striptease para você? Porque eu não jogo nesse time, não, tá? Ei, não seja ridículo. Então, por que é isso? Porque gente boa precisa de uma oportunidade de vez em quando. Hã? Aproveite. Então tá. Eu só tenho que te dizer uma coisa, Michael. Esse produto não tem devolução. E por que eu devolveria uma coisa que eu consegui de graça? Doces. Você não precisa disso. Você não precisa disso, hein? Você precisa de um doce diferente. É, você resistiu. Vamos ver o que esse negócio faz. Olha, liguei a televisão sozinho. Que garoto esperto. No programa de hoje, vamos mostrar várias arquiteturas. Michael, eu falei com as crianças. Ah, é? E foram compreensivos quando contei que não acamparíamos no fim de semana. Ótimo. Eu disse que podiam trazer alguém para dormir em casa. Foi uma ótima ideia. Obrigado, obrigado. Obrigado por ser tão compreensiva nisso também. Posso te perguntar uma coisa? Claro. Depois de você fazer todo esse trabalho, virar sócio da empresa, uhum. Acha mesmo que vai ter mais tempo para nós ou as coisas vão ficar ainda mais fora de controle? Espera aí, espera aí. Quando eu chegar nessa posição e for o chefe, milionário e muito importante, a primeira coisa que eu farei será contratar um bando de idiotas como eu para fazer todo o meu trabalho. Daí você, as crianças e eu poderemos fazer o que quisermos. Você só precisa me dar um tempo. Não me olhe assim, não. Eu só estou pedindo para você me apoiar um pouco. Tá? Olha, eu te amo. Vai dormir. Pensa nisso, Michael. É, tá bom. E para de comer doce, ou então vai acabar pesando 180 quilos. Tá bom. Late baixo aí, ó. Tá todo mundo dormindo.
Você tem que passear de novo? Por que você não vai dar uma transadinha com seu pato, hein? Dá pra segurar por 5 minutos e ficar quieto, pelo amor de Deus! Volume. Acho que quando misturamos grandes quantidades de xarope contra a tosse com doces, a gente fica mais xarope. Vai. É, você disse que tinha que ir, então anda logo. Como é que é? Vai demorar muito ou é pra hoje? Você tem razão. No começo, a cirurgia plástica é uma coisa chata. Mas, 6 meses depois, eu terei um rosto e um corpo que me ajudarão social e profissionalmente. Minha mãe disse. Ah, isso é típico dela. Essa cirurgia é muito arriscada. Ai, meu Deus, se a Samantha também quisesse fazer essa cirurgia, eu ia ficar agoniada. Eu sei, mas eu acho que ele é muito eslavo, sabe? Você também devia fazer uma plástica. Assim, talvez o Michael queira ficar com você também. É. Bom dia, Michael. Você está desalinhado hoje. Bom dia, Janine. Você está muito eslava. Você está com inveja. Porque a Dona e eu vamos para a academia e todos os caras lá vão dar em cima da gente. Ah, o Michael sabe que para mim ele é o único. Para todo sempre, querida. É, desculpa, pra tudo pronto, sempre. Desculpa, pronta noite, tá? Eu te amo. Ai, meu Deus, eu queria tanto isso. Um marido que eu possa beijar e amar. E dar suquinho. Você já traiu 3 maridos diferentes com os irmãos deles. Eu acho que você já deu bastante suquinho para muita gente. Suco de amor. Você tá sabendo demais sobre mim. Nunca te vi até aparecido naquele programa sobre infidelidade. Até o apresentador te achou louca e olha que ele já viu muita coisa, hein? Eu estava desesperada para ter companhia. Todos os meus maridos, todos eles me abandonaram emocionalmente. Eles iam trabalhar e você transava com os irmãos desempregados deles. Você é uma tarada, isso sim. Michael! Oh! Não, não, tudo bem, calma, não, querida, calma. Não! Eu tenho problemas de autoestima desde que era pequena. Eu tinha um coelho chamado Pepper e ele também me abandonou. Até o coelho me abandonou. Mute. Não olha pra mim! O que coelhinho, há de errado comigo? Coelhinho. É. Picture in picture. E aí vai o arremesso para Matsui. Uma bola com muita força. Nossa, foi longe demais. Matsui à direita do campo. É um home run. Um dos 2 jogadores vão marcar. Desculpa. O que você disse? Ela tem tantos problemas. Por que foi tão malvado? Eu não sei. Eu não sei. Eu tenho que sair. É, um ótimo cão robô. E ele late em 6 línguas diferentes. É muito legal. É muito mais legal que o seu estúpido cão de verdade. Ei, pai, você viu o novo cão robô do Kevin? É, muito bonito. Muito bonito? Essa coisa vale mais do que o seu carro. Agora não vale mais. Meu cão robô! É.
Isso aqui é algum tipo de reality show, não é? Você é o apresentador. Ei, Morty, onde é que estão as câmeras, hein? Tá todo mundo colaborando nisso, não tá? Até o Sundance se saiu muito bem. Ah, muito bem, pessoal. Podem rir à vontade, eu sou um idiota. É, ô Dana, você me paga, hein? Avançar. Ninguém está rindo de você, Michael. Você queria um controle remoto universal que controlasse seu universo. É, mas o que controla as minhas habilidades como dançarino? Eu danço bem. Eu danço muito bem. Uau! Eu danço bem. Ah, o Morty também gostou. Michael, aperte o menu. No controle remoto? Não, no menu do restaurante. Claro que é no controle remoto. Menu principal. Onde eu estou? O que é isto? Uma moeda. Um, dois, três. Aquele xarope está me fazendo mal. É um menino. Isso vai funcionar? O que é isso? Tudo bem, o menu da sua vida. Tem comentários sobre a minha vida? Tem opções incríveis aí. Clique. Clique. Comentários. Estamos na terça-feira passada. Ah. Michael estava ansioso, esperando o almoço que encomendou. Quem está falando? James Earl Jones? É, o James faz muitos trabalhos de voice-over. Mas sua expectativa rapidamente virou desânimo quando percebeu que a Alice levou para ele um cheeseburger em vez de um hambúrguer como ele tinha pedido. Eu pedi hambúrguer. Ela sempre faz isso comigo. Michael achou que a Alice devia tirar o queijo, mas achou melhor não mandar, porque ela poderia cuspir nele ou violar o hambúrguer de alguma forma. Desculpe. Uma sábia decisão, porque era exatamente isso que Alice pretendia fazer. Tá de brincadeira. Danadinha. Meu Deus. O que mais essa coisa faz? Bônus, making Click. Off. Making off? Oh, que psicodélico. Onde estamos? Oh, que é isso? É um filme pornô? Daddy. Esses são os meus pais? Eles estão fazendo amor como coelhinhos. Dá uma palmada. Ui, ai. Muda de canal. Como é que muda de canal? Eu não estou vendo nada. O que aconteceu? O quê? Hã? O chão está tão estranho, está escorregadinho. Mas é uma sensação boa nos pés. Dá uma olhada. Você clicou o avanço rápido. Acho que estamos em algum momento depois da sua concepção. Isso, muito bem, senhora Newman. Não! Estamos na vagina da minha mãe! Não! De novo, força. É uma menina. É uma menina? Oh, é uma menina. Muito obrigado, querida. Obrigada a você, meu bem. Ah, espera um pouco. Eu acho que pode ser um menino. Pode ser, mas o que significa isso? Talvez isso seja um pênis. Talvez seja um pênis? É um pênis, é o meu pênis. Posso ver? Tem Dá certeza? Dá pra trazer mais perto. Viu? Mas é um pintinho de nada. É um menino. É um menino. Sua mãe devia ter uma supervisão porque eu não vi nada. Ah, ha, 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 ha. Vamos sair daqui. Bom, vamos pensar. Eu posso reviver qualquer parte da minha vida que eu quiser. É incrível. E o que aconteceu? Ai, meu Deus, o que eu fiz aqui? Ô, oh, como é que eu faço pra você voltar, hein? Ah, ai! Ah, peguei. Como se eu já não tivesse assustado, né? É simples. Pense num tempo e lugar, clique e voltar e você chega lá. É. Tempo e lugar. Tempo e lugar. Oh, meu Deus. Lago Winnipesaut. Aquele sou eu com a camisa do Jets. Vai, Elzinho, vai! Aê! Boa pegada, muito bem. É, obrigado. Michael! Michael! O jantar está quase pronto. Convide seus amigos se quiser. Ei, algum de vocês quer ir jantar na minha barraca? Ou podemos comer no nosso trailer e assistir televisão. É! Isso aí, televisão! Vamos lá! Que humilhante. Assistir televisão! Assistir televisão!
Mãe, por que não podemos acampar num trailer como todas as outras famílias? Ah, que é isso? Você chama aquilo de acampamento? Como podemos ficar perto da natureza numa lata como aquela? Além disso, é muito mais divertido ficarmos nos aquecendo durante a noite. Epa, epa, epa. Bolinhos ainda não. Tô morrendo de fome. Concordo com você, Michael. Sabe com quanta fome estou? Eu estou com tanta fome que poderia comer isto. Ah, foi aí que o truque da moeda começou. Mas como ele fez aquilo? Ah, é uma moeda de truques que se compra em loja de mágicas. Eu não queria que ele soubesse que eu sabia. Ah, você foi gentil. Olha, eu preciso voltar ao trabalho. Clique play. Oh. Isso aí é muito poderoso. Use com cuidado. Tá. Quem é você? Você sabe quem eu sou. Morte? Se tiver qualquer dúvida, telefone. Não, linda. Acho que a Stacy fica com o prêmio de pés mais lindos. Queria falar comigo? Michael, estou indo para Hamptons dentro de alguns minutos e estou contando com você. Sabe aquele projeto de hotel? É um projeto muito importante. Se fechar negócio com o cliente, será assim. Oi, sócio. Tá, obrigado. Se falhar, volta para o departamento de correspondência, garoto do pátio do Príncipe Habibo. Sr. Aymer, a Denise acabou de ligar avisando que não poderá ir a Hamptons com o senhor. Vou ficar sozinho no feriado de 4 de julho? Sr. Aymer, se precisar de companhia feminina neste fim de semana, a amiga da minha mulher, a Janine, ó, loucura. É mesmo? E como é que ela é? Digamos que ela tem um grande apetite sexual. Com licença, desculpe interromper, mas acho que é bem importante. Claro. Posso ir ao banheiro? Vai logo nesse banheiro. Obrigada. Ei, cara, você é ruim pra caramba. Não sou. Oi, pai. Oi, filho, tudo bem? Você tá pegando? Na verdade, não, porque o Ben não pegou nenhuma bola ainda. Droga. Realmente você é um grande pegador, hein, Old Doyle? Te amo, filho. Também te amo, pai. Papai! Não, eu sei. Bom, eu achei que ela não devia ter sido eliminada. Você viu a bolsa dela? Era linda. Ah, espera um pouquinho, Trent. Seu filho chegou. Eu disse para os seus pais virem para o jantar. Ah, é? Que ótimo! Seria legal eles virem hoje que temos mais crianças aqui. Tá bom, tudo bem. É, a gente se vê depois. Tá, tchau. Jantar com a sua família não vai te matar, querido. Eu sei. É que eu tenho que fazer uma maquete inteira hoje à noite. Vai dizer oi pro papai. Eu não vou aguentar essa noite toda. Eu não vou aguentar. Vou pular a cena. Legal. Eu posso avançar as cenas. Ah, que família. Muito bem, vamos acabar com o jantar. Próxima cena. Próxima. Todo mundo acabou de comer, menos você. Vamos. Será que dá para você parar com isso? Ah, e o truque da moeda do papai. Estou ansioso para não ver. Pula a cena. Play. Finalmente sozinho no meu porão. Devo fazer o meu trabalho agora e virar sócio? Acho que sim. Ao trabalho. Michael. Oi. Não queremos atrapalhar, é que já vamos. Obrigado pela ótima noite.
Vocês se divertiram? Eu acho que nós passamos uma ótima noite, né? Boa noite, querido. Te amo. O meu pintinho ficou maior agora que eu sou mais velho, viu? Só pra vocês saberem. Menor não podia ficar. Parecia uma bolinha assim, ó. É, vem cá que eu mostro. Tchauzinho. Boa noite, querida. O jantar foi ótimo, não é? Viu só? Não foi tão ruim assim. Imagina, eu me diverti. Que bom. Pode cuidar das crianças por 10 minutos enquanto arrumo as coisas? É, você não pode? Eu tô com tanta coisa pra fazer aqui. Ah, você tem coisas pra fazer? Eu tenho histórias de fantasmas pra contar, charadas à louça e depois eu preciso costurar a cabeça do pato pro Sanders. E costurar o rabicó dele. Muito bem, campeão. Queria eu poder fazer todas essas coisas. Ah, dá um tempo, Michael. Você estabelece suas prioridades. Eu tô te pedindo 10 minutos. Eu não tô pedindo o dia todo. Não precisa fazer tanta coisa. Isso é tão chato. Eu tô cansada de discutir por isso. Eu pulei toda a briga. Querido. Ah, oi. Eu não consigo dormir. Não consegue? Eu lamento que a gente continue brigando. Ah, eu sei. Não fica nervosa não, tá? Eu fui um bobo. É, você é um bobo. Eu te amo. Eu também. Que cheirinho bom. Para. Marco, as crianças vão pegar a gente. Não, eles não vão ouvir, não. Vamos lá. Tá, mas em silêncio. Tenta me convencer, vai. Ah, eu tenho que trabalhar. Não podemos dar uma rapidinha? Não, não podemos. Ah, querido, vai. Ah, eu não tenho novidade nenhuma pra você. A técnica é a mesma. Pensa na última vez, tá bom? Aí você pode se animar rapidinho. Eu gosto das coisas antigas, vai. Tá bom. Você pode fingir que é o Sanders e eu o pato. É? Mas precisa me fazer massagem primeiro. Ótimo, eu adoro massagem. Eu tô massageando aqui... Isso é bom. Isso. Gozamos? Não, só você. Eu não queria que fosse tão rápido assim. Acho que ninguém queria. Tá, da próxima vez eu compenso. Obrigada. Está confirmado para amanhã? Do que você está falando? No jantar, você disse que poderíamos almoçar e escolher o presente do seu pai. Ah, é, o presente. É, tá bom. É, se eu disse, então eu vou estar lá. Tá. Quer mais uma massagem? Ah, não, para. Ah, tá. Então, eu vou trabalhar. Oi, Morty. É o Michael Newman. É, posso falar com você um pouquinho? Me dá só um minuto, tem alguém na porta. Hã? E aí, Michael? Shhh. De onde você veio? Você nem pode imaginar. Podemos dar uma volta? Claro. É simples. Você devia estar no piloto automático. Piloto automático? É o que acontece com você quando clica avanço rápido. Sim. Eu vou te mostrar. Toma. Viu? É você no piloto automático. Ah. Parece agir normalmente, mas sua mente está longe. Ah. O controle remoto deixa sua mente viajando, mas o seu corpo fica para aguentar chatices. Querido, vamos almoçar juntos amanhã e escolher o presente do seu pai. Ótima ideia. Então, tudo que ela me diz, eu fico respondendo no piloto automático. Você não é a pessoa mais animada da festa. Todo mundo fica no piloto automático de vez em quando. A grande diferença é que agora você tem um útil controle remoto para ajudar a decidir quando ficar. Ah, isso é ótimo. A propósito, a sua mulher é absolutamente linda. É, ela é, né? Um rosto perfeito, um corpo durinho e atraente. Tudo bem aí? Incrível. O quê? Ela ter se apaixonado por um bobo como você. Eu sou bobo? Eu não sei não, hein, irmão. Eu tô vendo um cara bonitão ali, ó. Você quer ver como era um garanhão? Quero sim.
Quer? Tudo bem, vamos dar uma olhada nas garotas com quem eu transava antes de conhecer minha mulher. Chris, ex-namoradas. Primeiro encontro. Isso aí é homem ou mulher? É mulher. Tamara, ex-namoradas. Primeiro encontro bêbado. O que é isso? Que espécie de animal é esse? Pare. É. Às vezes, é melhor guardar certas lembranças só na cabeça. Essa eu vou guardar mesmo. Boa noite, Morty. Boa noite, Michael. Eu tô ficando doente. Eu vou clicar avançar até sarar. Michael, querido, acorda. Vai se atrasar para o trabalho. O quê? Já é segunda-feira? Não acredito, não tem mais catarro. Eu pulei o resfriado todo. Obrigado, querido. Eu te amo. Sem mais remédios. Eu não me lembro de ter trabalhado esse fim de semana. Mas parece que trabalhei. Querido, péssima notícia. Não tem água quente. O quê? Eu preciso tomar banho. Bom, vai ficar com o bumbum congelado. Não tô nem aí. Oba! Olha só pra mim. Eu tomei banho, eu me vesti e eu estou todo sexy. Gostei disso. Você já fumou crack, papai? Ó, assiste os seus desenhos aí e tenha um ótimo dia com a sua mamãe, tá bom? Ah, comendo os bolinhos que nem seu pai, hein? Toca aqui. Pai. Sim, senhor? Você vai trabalhar até tarde de novo hoje? Ah, infelizmente sim. Nós podemos ajudar o senhor? Eu vou ser sócio da firma em breve. Vou precisar de novos projetos de prédios. Então, se vocês tiverem alguma ideia legal, desenhem pra mim, tá bom? Tá bom. É, agitem aí. Eu vou pegar o papel. E eu vou pegar o giz de cera. Pega pra parar o trânsito ali. Precisa arrumar a canalização. Vamos. Rápido. Dá pra parar de falar e consertar isso logo. Você tá ótimo agora. Trânsito, trânsito. Chega de trânsito. Vamos lá! Aí, é disso que eu tô falando, meu amor. Você tá um pouco pálido, hein? Vamos dar um jeitinho nisso. Olha só pra você. Tá todo amarelo por causa do escorbuto, capitão. Não deixe o Hulk zangado. Não vai gostar dele quando estiver zangado. Esse aí é o Barney. Amo você, você me ama. Aquela corredora tinha uns peitão. Muito bem. Vamos dar aquele bronzeado que você quer. Isso mesmo. Ah, tá parecendo o Julio Iglesias, hein? Lindão. Está bonito, senhor Neumann. Ah, muito obrigado, Júlio. Muito obrigado. E aí, terminou? É, terminei. É, pelo menos eu acho que terminei. É, vamos ver. Olha só. Impressionante, Marco. É, rio no lobby. Ficou muito bom isso, hein? Quando encontrou tempo para se bronzear? Ah, eu acho que posso fazer tudo. Você pode fazer tudo. Muito bem, pessoal. É dia de palestra sobre assédio sexual. Bom, qualquer um pode ser vítima de assédio sexual. Operários, colarinhos brancos, mulheres, homens, até funcionárias promíscuas. Não que eu vá mencionar nomes. Stacy.
Vamos em frente. Assédio sexual pode vir de muitas formas. Formato. Veja. Formal, o que é hilário para alguns pode ser ofensivo para outros. Vou dar um exemplo da vida real porque tenho certeza de que já fiz isso. Panorâmico. Como no dia em que eu disse, se quiser uma promoção, vamos cuidar da ação. Tecnicamente, eu estava envolvido em assédio sexual. Na minha opinião, um assédio sexual é hilário. Normal. Bom, há também assédio homossexual. É quando um homem chega para o outro homem e diz algo desrespeitoso. Ah, essa vai ser. Vocês fazem em seus próprios dormitórios ou em algum banho público. A mim não me importa. Oigan esto. Problema, Miguel? No, proceda. Usted realmente es el profesor fabuloso. Oh, ¿ahora qué estoy haciendo? Pues qué. Oh, nada. Yo. Continúe. Eu não sei quanto a vocês, americanos, mas para mim não há dúvidas. Ishiro é o melhor de todos os tempos. Ah, sim, ele é incrível. Mas nós sempre podemos contar com o Matsui. Matsui. Bom, já que vocês adoram Ishiro e Matsui, nós podemos pedir os dois. Como qualquer coisa. Com licença um instante, por favor. Ah, é claro, senhor Matsui. Então, até daqui a pouco. Ishiro e Matsui são jogadores de beisebol. O senhor acabou de insultar os heróis nacionais deles. E eu vou ao banheiro para cortar os meus pulsos. Eu vou ficar aqui. Tá bom. Dublado. Esses idiotas são tão chatos, eu fico até com vontade de pegar uma espada e cortar o meu pinto fora. E o projeto do hotel? Eu queria jogar fora. Ele não entende nada de arquitetura asiática. Quem precisa de uma droga de rio no lobby? Vamos construir mais quartos e maximizar os lucros. Como o mais rápido possível. Assim podemos sair daqui e tomar Jello Shots no maior empreendimento cultural dos Estados Unidos, no TGI Fridays. TGI Fridays! Muito bem, Michael. Salve a nossa pele. Deixa comigo. Antes de pedirmos, eu estava olhando a nossa proposta e querem saber, depois de conhecer vocês um pouquinho, eu percebi que isso não é o que vocês estão querendo. Na verdade, vamos jogar fora isso aqui, tá? Vamos recomeçar tudo. O Rio no lobby foi uma ideia intelectual. Vamos manter o projeto na simplicidade, esquecer todos os detalhes decorativos e maximizar a renda. Afinal, é disso que se trata, de lucros. Me faça um favor. Nos deem logo a sua conta e sua confiança e assim podemos sair desse lugar chato e ir ao TGI Fridays para tomar Jello Shots até ficar com vontade de vomitar. É isso aí! É disso que eu estou falando! O rei chegou! Oi, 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 oi! Como é que vocês podem estar dormindo quando sabem que eu trouxe presentes? Trouxe? O que é? O que que é? Bom, se vocês descerem, quem sabe vocês descobrem. Vamos lá! Já estou indo! Vem, meu amor, vamos lá embaixo um pouquinho também. Vamos lá! É de vocês! Ah, foi só um troquinho, mas vocês merecem o melhor. É isso que vocês vão ter de agora em diante, tá bom? Mas o que que é isso? Ah, olha só quem chegou. Vocês querem andar de bicicleta ou não? Então vão lá pra fora, acordem os O'Doyles e mostrem pra eles o que vocês têm. Vai ficar de queijo caído! Não pense que eu esqueci da minha linda mulher. Oh, ah, não é uma bicicleta, não é um chapéu de cowboy, mas você vai gostar, eu acho. Oh, Michael, é linda. É, eu vi você falando com a minha mãe. Ai, eu adorei. Você ficou linda, meu amor. É, eu também comprei um charuto para comemorar, por que não? Comemorar o quê? Comemorar o quê? Temos saúde, temos uma família linda,
Eu sou o mais novo sócio da Aimer. Oh, não, você tá brincando. Meu Deus, querido, meus parabéns. Eu sabia que você ia ficar feliz. Eu te amo, meu amor, eu te amo. Eu sozinho consegui a conta da Watsuhita. Ah, isso é demais. Eu sabia que ia ser ótimo seu dia hoje. Eu ouvi nossa música no rádio esta manhã. Nós temos uma música? Querido, a música do nosso primeiro beijo. Ah! Ah, que isso? Você tá brincando, né? A nossa música. É claro, eu sei qual é a nossa música. Nossa música é... Mas que raio de música era essa? Ah, eu me lembro desse lugar. E... Oh, meu Deus. O primo ridículo do Wolverine. Olha só pra você. Nossa, você é linda demais pra ele, não acha? Hora do primeiro beijo? Ah, é, os bilhetes. Legal, hein? Você ainda vai me amar amanhecendo? Ah, olha o que ela está escrevendo. O que, que vai acontecer? É, você recebeu uma resposta. É. Vai lá. Conclui o negócio. Isso. Para tudo sempre, querida. Ah, agora ela deve estar pensando, de jeito nenhum que eu vou beijar esse barbudo. Essa barba vai me machucar. Espera aí. Opa. Vai, Nilma. Beija. Aê. You know I'm such a fool for you. Dana. Dana. Ai, meu Deus. Eu tô tão excitada agora. Ah, meu Deus. Eu não tô. Eu vou embora. A música do nosso primeiro beijo é Linger, dos Cranberries. Foi a música que estava tocando no nosso primeiro beijo molhado. Meu Deus, você estava linda com aquele suéter rosa. Você estava incrível. Ai, amor, e lembra que eu estava usando? É claro, eu me lembro do que a Janine estava usando. Ela me deixou morrendo de medo. Eu te amo. Eu também te amo, querido. É... I'm gonna live till I die. I'm gonna Oi, senhor Newman. É por aqui, Michael. Ei, minha nova estrela. Sente-se aí, ô manda-chuva. Tá bom. Eu tô mesmo um pouco cansado. A família ficou comemorando até tarde ontem, sabe? Ah, você foi realmente além das expectativas ontem, hein? Ah, você também foi ótimo. Agora só precisa fazer o projeto da construção e se a Watsuhita depositar o grosso da verba disponível, será oficialmente meu sócio. É... Eu pensei que já era seu sócio. Uou, cowboy. Eu disse que se garantisse a conta da Watsuhita, seria promovido, não que seria imediatamente. Mas eu já contei pra minha mulher. Eu gastei dinheiro que eu não tenho. Fazer todas as plantas da construção vai levar meses. Então é melhor começar. Uau, que dor de cabeça terrível! Fui atropelado por um trem ou o quê? Eu não vi nada. Oh, esqueci de te contar. Eu saí com a sua amiga Janine no fim de semana. Eu espero que ela esteja transando com seu irmão agora, seu ignorante, arrogante. Não, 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 não. Ainda tem mais. Ah, quanto mais cedo você voltar ao trabalho, mais cedo será promovido a sócio. Eu sinto gosto de cocô. Jura? Stacy, você colocou cocô no meu almoço. Bom, eu já tô indo, tá? Stacy! Cama, banho e mais além. Você, por acaso, considerou as consequências do que está pensando em fazer? Sim. Por que acha que eu não deveria? A vida é sua. Decida o que fazer com o controle remoto, Michael. Eu sei, mas estamos falando de avançar uns 2 meses só. Eu sei, se eu avançar isso, o que, que eu vou perder? É 30 discussões com a mulher, um corte de cabelo? Lembra do Leprechaun? Hã? Ou do comercial de cereais?
Eles são magicamente deliciosos, esse cara. É, ele está sempre à procura do pote de ouro no fim do arco-íris, mas quando ele finalmente chega lá, são apenas cereais. Ah. E? Michael. Que é? Você não entendeu a metáfora? Eu não vou fazer, tá bom? Projetos pra você. Acho que agora não é um bom momento. Talvez ajude você a terminar logo. Tá bom, vocês querem que eu dê uma olhada? Vamos ver. O teto tá muito alto, o corredor tá muito estreito, a disposição da escada não faz sentido nenhum e... De que é feito esse quarto? Pizza. Ai, que bobagem. Próximo. Do que o seu é feito? De picles. Ah, não faz assim. Michael, você ficou louco. Ele tem 7 anos. Se ele quer um quarto de brincar feito de pizza, por que não? É, mas talvez uma hora ele tenha que crescer e sair da ilha da fantasia. Ô, pizzaiolo, a vida não é para ser criativo. É para puxar saco, fazer escolhas conservadoras, ganhando muito dinheiro pro seu chefe na esperança de que um dia ele te jogue um osso fedido, tá? Tá bom. O Emer não te nomeou sócio, não é? Ai, querido, eu sinto muito. Mas nós vamos superar isso, eu tenho certeza. Meu Deus, tudo que a gente faz é superar situações. Quando é que isso vai acabar? Legal, né? Duas camas king, cozinha completa, sauna e TV via satélite com som surround. Por que você sempre tenta me ferir? Um dia eu ainda vou fazer isso com você, tá? Michael Newman, eu não sabia que você fumava charutos. E a sua hora chegou. Não, Cat, isso não é meu, não. Eu tirei das mãos do Kevin. É, ele estava fumando, parecia uma chaminé. É mentira dele, mãe! E tá com cheiro de maconha, hein? Kevin O'Doyle, venha já pra casa, imediatamente! Eu te odeio! Você está surto, menino, rápido! Eu não quero mandar de novo, vamos! Maconha é coisa de idiota! Vamos pra dentro! Não tem jeito, crianças. Não é justo! Eu não quero devolver minha bicicleta! Nós precisamos, querido. Mas o papai deu pra gente. Ele ama vocês, mas infelizmente teve um mal entendido no trabalho do papai e precisamos levar as bicicletas de volta. Mas eu já contei pro Kevin O'Doyle que eu tenho uma bicicleta nova. Bom, a gente pode pintar a minha bicicleta e fazê-la parecer nova. Mas é bicicleta de menina. Todos os garotos vão zombar de mim. Quero ficar com a minha bicicleta. Eu não aguento mais isso. Avançar pra minha promoção. Um brinde a Michael Newman, o maior sócio que eu poderia sonhar ter. Saúde! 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 Obrigado. Obrigado, pessoal. Minha família agradece. Farei o melhor que puder e não vou decepcionar vocês, eu prometo. Meus parabéns. Obrigado. Como se sente, garotão? Me sinto ótimo, senhor. Oh, você mereceu. Estou dizendo, não apenas por causa daquele projeto da Watsuhita, mas por me ajudar com o trabalho adicional agora que estou passando mais tempo com a minha garota especial. Oi, Jinky. Estão brincando comigo. Vocês já estão namorando há 2 meses. Olha que isso para ela é compromisso sério. Não. Os primeiros meses foram fáceis. Foi quando completou 1 ano que ficou difícil. Aquele fim de semana inadequado com o meu irmão, Camusa Lucas. Foi um obstáculo no relacionamento, mas o Dr. Bergman nos ajudou a superar isso, não é, querida? Ei, como ele está se saindo com você e a dona? Dr. Bergman, como assim? Sabe de uma coisa, querido, não é da sua conta. Vamos deixar o Michael apreciar seu momento de glória. Saúde. É isso aí, a minha sócia. É, vamos. O cretino levou 1 ano para me promover. O que mais eu perdi? Precisa de alguma coisa, senhor Newman? Quem é você? Sou a Kirsten, sua assistente. O que aconteceu com a Alice? Ela foi para a contabilidade, não conseguia trabalhar tantas horas com o senhor. E ela prefere ser chamada de Alan agora. Lembre disso.
Não. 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 E quem é o Dr. Bergman? E eu sinto que o Michael não se esforça para se comunicar comigo. Não, eu me esforço sim, eu quero, sabe? Mas é que eu tô no piloto automático. Eu tô no piloto automático. Parece mais um zumbi automático. Essa foi boa, Dana. Essa foi boa, Dana? Michael, relaxe. Quem é esse arrogante? Por que a gente não conversa sozinho? Por quê? Porque não dá para falar com você. Mas... você nunca tá em casa para conversar. E quando está, fica apenas sentado Dana, lá. Dana, que droga! Olhando eu tô no piloto automático. O que você quer? É isso que acontece. Ai, meu Deus. Agora ele vai atender o telefone. Mas o que aconteceu? Eu não mexi em tecla nenhuma. Ah, que ótimo. Vai começar a assistir televisão no jantar agora. Ah, nós podemos. Ah, Samantha, meu anjinho, olha só pra você. Olha só como seu cabelo tá crescendo. E quando foi que você cresceu assim? Vem, vem cá. Não, não se preocupem, eu não vou trabalhar essa noite. Vamos assistir Dragon Tales juntos. O que vocês acham? Dragon Tales é para bebezinhos. Eu quero assistir a série policial. É isso aí, série policial! No episódio de hoje, eles encontram o braço da moça. O que aconteceu? Eu perdi toda a era dos Dragon Tales? O que é isso? Sai pra lá! O que você tá fazendo? Vem cá! Me dá o meu doce aqui! Volta aqui! Volta aqui, seu pobre desgraçado! Só porque ele achou seu esconderijo de doces. Quem é amendoim? Cadê o Sandy? Não fala do Sandy. Só agora as crianças pararam de chorar. Falar o quê? Por quê? O que aconteceu? Ele morreu? Não. Não. Não, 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 não. Aquele bobão de pelo macio. O papai segurou muito tempo essa dor. Ele era tão fofinho, ele era o melhor cão do mundo. E agora finalmente está pondo para fora. Uma noite, quando o pato estava sem cabeça, ele tentou fazer sexo com a minha perna e eu não deixei. Eu devia ter deixado, devia ter deixado. Acredito, imbecil. Tudo bem. Vem cá. Tudo bem. O que foi que eu fiz? Eu te amo. Você ainda me ama. Michael. Olha, eu tô muito, muito confusa. Não. Eu vou mudar, tá? Eu vou ser um ótimo marido. Eu prometo. Não vai. Eu vou parar de trabalhar tanto assim, tá bom? Eu vou ficar com você. Fica comigo. Ai, meu Deus, o pato não demorou para superar a perda do Sanders. É meio estranho, Michael, mas isso tá me excitando. Ah, é? Então dá um beijinho aqui. Vamos fazer amor. Não! Não, a culpa não é minha, não. Ele avançou sozinho, eu não cliquei tecla nenhuma. Ah, nem chegou perto. Querido, o que está acontecendo não, embaixo? Não, tá tudo bem. É que tinha um camundongo grande aqui e eu matei. Morreu, mas antes ele quebrou a mesa. Como é que você entrou aqui? Eu tive a sensação de que você queria me ver. Eu tô com um probleminha, sabe? Esse negócio aqui eu acho que tá quebrado, porque ele fica avançando sozinho agora. Não é um mau funcionamento, é uma característica dele. Está usando a memória para executar suas preferências. Lembra de coisas sobre mim? Como assim? É um equipamento avançado, tipo gravador de vídeo digital. É mais ou menos assim que ele funciona. Eu avancei durante o sexo uma vez, mas não quero pular isso para sempre. Eu gosto de sexo. Sexo é ótimo. Corrija-me se eu estiver errado, mas você avançou um ano todo. Isso é muito sexo. Somando tudo isso, dá mais ou menos uns 30 minutos para você. Ah, não. Então, o quê? Tudo que eu avancei, ele vai avançar sozinho agora? Basicamente. Não toma mais banho, não tem mais trânsito, não tem mais discussões, não tem mais doenças. Ah, isso é horrível. Não, leva de volta. Eu tô desativando o serviço. Tá, eu desisto, eu não quero mais. Muito obrigado por tudo, sabe? Mas eu não quero... Você não vai me enganar. Ah, não faça isso. Belo chapéu. Não. Afasta de mim. Vai embora, se afasta de mim. Me deixa em paz. Uau, isso é um assalto ou só está excitado?
Ah, é? Eu vou tirar as roupas eu e você vai ver. Eu não faria isso se fosse você. Agora só falta um lugar para ele reaparecer. Não. Eu não quero isso, não. Ah, por favor. Eu avisei que esse produto não tem devolução. Ah, quebra essa. Leva isso aqui, vai. Até o próximo encontro. Ah, por favor, leva isso aqui. Morty, como é que eu faço para parar o avanço automático? Ah. Bom dia, querido. Bom dia. Quer tomar banho primeiro? Quero. Não, eu não posso tomar banho, porque senão eu vou avançar automaticamente. E se isso acontecer, eu não sei quanto tempo vai durar. Então, olha, eu vou agir de qualquer jeito hoje, tá? Como no Velho Oeste, tá bom? Dana, eu queria tanto te contar agora mesmo o que tá acontecendo, sabe? Mas eu acho que isso levaria a uma discussão e eu não posso discutir com você, sabe? Porque senão, avança automaticamente. Apenas saiba que tem um problema, tá? Eu tentei me livrar dele ontem à noite e ele quase foi parar no meu traseiro. Então, é melhor eu voltar ao meu trabalho e resolver tudo isso, tá? Vai trabalhar de roupão? Oh, meu amor, eu disse que não posso discutir, tá bom? Chega de discussão. Você tá certa, eu tô errada, eu tô sempre errado. Que tal? Quer um beijinho? É, você tá um beijo. Não, é melhor não. Eu não posso te dar um beijinho, porque se eu te der um beijinho, isso levaria a outra coisa. Então, zip, passam outros 3 minutos. Você vai ficar lá deitada, decepcionada, e eu deitado lá com um sorriso idiota. Eu quero ficar com você cada minuto da minha vida e é por isso que eu preciso sair imediatamente. Tenha um bom dia. Novamente, Michael deixou a Dana na cama, confusa e insatisfeita. Cala a boca, James Earl Jones! Não, cale a boca você, malcriado. Está aqui. Hoje é o seu primeiro dia como sócio e você vem trabalhar com roupão? Eu vim. E, John, eu acho que deveríamos parar de desperdiçar nossa energia puxando o saco e nos preocupando em saber quem tem o melhor terno, terno de marca, terno de classe, quem se importa. Vamos nos concentrar no que realmente importa, no trabalho. Sabe que essa é a maior loucura que eu já ouvi? Mas quer saber, você tem razão. Mudança de vida. Sinto-me mais livre. É, ou as calças não, né? Ou assédio sexual. Falando de mudança de vida, tem uma coisa, ou na verdade, alguém sobre quem eu queria falar com você. A Janine. Tá tudo bem? Ela e eu decidimos parar com a corrida para o sucesso financeiro, ir mais devagar e nos mudar para Marrocos. Marrocos? Marrocos. Tá bom. O Eric Lamensoff vai assumir as minhas responsabilidades rotineiras e eu gostaria que você assumisse o cargo dele. Mas o Eric Lamensoff é o responsável por toda a divisão internacional e eu sou seu sócio há um dia. E daí? Cada conta em que você trabalhou foi lucrativa. Sabe, não me surpreenderia se um dia você se tornasse nosso presidente. Oh, é, eu adoraria que isso acontecesse, mas... Não! Eu não quero uma promoção! Não! Michael, você tem um telefonema. Michael Newman. Saudações, chefão! Há 10 anos você disse que queria ser o presidente. Ótimas notícias! O Eric Lamensoff se matou! Então, é melhor você parar de comer porcaria, senhor presidente, ou vai acabar se matando também. Abrindo cortinas virtuais. 10 anos. Será que as coisas podem piorar? O que é isso? Ah,
Olha só isso. São tetas. Eu tenho super tetas. E que é isso? Ah, meu Deus. Não. Me leva pra casa. Este é o noticiário da 1010 Wings, dia 5 de fevereiro de 2017. Britney Spears teve seu 23º bebê hoje. O orgulhoso papai disse que agora ele está pensando em arranjar um emprego. E Michael Jackson, o primeiro homem a se clonar, está agora se processando por abuso. Dana! Dana! Posso ajudar em alguma coisa? Oi, pai. Oi, pai. Ben, é você? Ben, olha só como você tá grande e enorme. Olha só quem tá falando, seu gordão. Isso não é bom pra minha autoestima. Talvez se você tivesse me levado na academia como disse que levaria, as pessoas não zoariam de mim. Não fala assim, eu te amo. E devolve os meus doces. Você é cruel. Pai, por favor, dá pra parar de gritar? Isso é tão vergonhoso. É a minha filha? Mãe, eu vou na casa do Derek. É você, Samantha? Quando os seus seios cresceram? Na mesma época que os seus, pai. Eu posso ir agora. Oh, quem é esse tal de Derek? Não, meu namorado, o gato mais quente da escola. Se liga. Ah, ele vai ficar bem quente quando eu queimar a casa dele. Agora pode subir e vista roupas normais, por favor. Por que você é tão mal comigo? Vai trocar de roupa agora. E tira toda essa maquiagem também. Ah! O amendoim também morreu? Esse aí deixa o pato fazer o trabalho todo. Dana! Dana! Ah, Dana! Ai, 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 droga! Ah, você tá tão bonito. Oh. Eu tô com tanto medo. Toque, toque, pessoal. Oh, oi, querido. Oi. O que é isso? Bom, nós vamos tomar uma xícara de chocolate quente. Quer uma também? Você tá me traindo? Tá me traindo com esse cara aí? Ah, que é isso? Eu pensei que tivéssemos superado isso. Ah, é. Já superamos. Tá legal? Não interessa mais, não. Tá tudo certo. Você vai ver! Você vai ver! Me larga! Você tá defendendo ele? Vai embora! Não podemos discutir, Dana! Não podemos discutir! Por favor, Dana! Eu te odeio! Droga! Você me odeia? Não. Não. 10 anos e você ainda não está terminada? Morte! Por que você fez isso comigo? Você mesmo fez isso, Michael. Não, não, eu não queria perder esse tempo todo. Eu não queria perder a Dana. O controle remoto é programado pelo seu comportamento. Toda vez que havia conflito entre seu trabalho e seu lar, o trabalho vencia. Não, não é verdade. Pode mentir para sua mulher, mentir para você mesmo, mas não pode mentir para o controle remoto. Ele é a prova de mentiras. Então você não pode mudar o que já aconteceu. Mas você ainda é jovem. Um jovem gordo. Faça a Dana se apaixonar por você de novo. É isso que eu vou fazer. Isso, vai lá. É, rapaz, eu vi o que você fez com o pato. Muito bem. Bom trabalho. Você vai sentir isso já, já. Ai, por favor. Por favor, apenas leia o meu bilhete. Eu te odeio! Michael, você está acordado? Michael, querido, você está acordado? Dana. Cadê toda aquela gordura? Ah, foi só um sonho? Um terrível, terrível sonho. O que foi, Michael? Teve um pesadelo? Um cachorro peludo pulou em cima de mim. Ah, um felpudo, cão milagroso?
É, e se ele não tivesse te feito bater a cabeça, você não teria feito a tomografia que detectou o câncer antes que ele se espalhasse. Eu tenho câncer? Não, você teve câncer. É a única pessoa no mundo que engorda durante a quimioterapia. Provavelmente foi isso que provocou seu ataque cardíaco. Ataque? Pensei que tivessem parado com a morfina. Bom, senhor comedor de porcarias, desde que bateu a cabeça, não teve um dia com saúde. Quando foi que eu bati a cabeça? Quando foi? Há uns 6 anos. Mas 6 anos? Não, não, não. Eu pulei toda a minha doença. Eu vou pedir para diminuírem os remédios contra a dor. Tá, não, não vá embora. O que, que é isso? Não está nada mal para sua terceira lipoaspiração. Eu acho que só mais uma plástica deve resolver. Está aparecendo mais uma língua. Lambendo. Olha, eu preciso ir. Tá? O Bill está me esperando lá embaixo. O Bill? Não acredito. Você ainda está com aquele cara? O que, que aconteceu com um para todo sempre? Para todo sempre? Olha, Michael, eu estou tentando manter um relacionamento civilizado com você pelo bem das crianças. Eu quero muito que sejamos amigos, mas eu não consigo fazer isso sem... Você quer parar de balançar essa coisa? Olha aqui, a pele é minha. Eu faço o que eu quiser com ela. Acabou? Olha aqui, o Bill é meu marido. Agora aprenda a aceitar isso. Eu preciso ir. Marido? Dana. Não! Dana! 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 Bem-vindo a Newman Arquitetura, construindo um mundo melhor para todos nós. Arquiteto do ano em 2018. Seus sonhos se tornaram realidade, né, Bobão? Pai! Oi, tudo bem? Benjamin! Olha só! Olhar o quê? Seu rosto! Seu rosto magro! Você está se barbeando agora, né, filho? Uh-huh. Olha, você perdeu todo aquele bundão. O que aconteceu? Que bom para você. Tá, o meu bundão. Por que não conversamos na minha sala? Minha antiga sala. É. O arquiteto. Como isso aconteceu? A mãe disse que você ainda está meio mal pelos remédios. Não, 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 não. Eu estou ótimo agora. E o seu peso? Como é que você resolveu isso? Fez cirurgia de redução de estômago que nem o seu pai, né? Ficou com pele demais, não, mas... Não, só estou me exercitando com o Bill 5 vezes por semana, o mesmo de sempre. Olha! Ó! Oh. Mas que gata, hein? Loira, lábios grandes, peituda, é? Sua namorada? Não, é sua filha, a Samantha. É claro que é. E é melhor você sempre cuidar dela e não deixar ninguém tocar nela, exceto você. Pai, eu estou me preparando para uma reunião. Ah, tá. Desculpa. Tudo bem, eu vou te deixar sozinho. Eu queria passar mais tempo com vocês. Todos nós. Podíamos tomar um sorvete, que tal? Eu sei que a sua mãe não vai, mas você, a Samantha... O vovô, a vovó. Seria bom, né? Sabia que você estava meio estranho hoje. Senta aí, pai. Eu vou te dar uma aguinha, tá? Por que eu tenho que sentar? Tô, pai. Bebe aí. Tá bom, vou beber água. Pronto, já bebi água. O que, que houve? O vovô morreu, pai. Ele morreu já faz um tempinho. Não, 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 não. Não me diga isso. Onde eu estava? Você está chorando? O que aconteceu? Nada, ele só ficou velho. A vida é assim. Ai, droga. A gente nasce, vive e morre. Ah, meu Deus, eu tenho que ir. Não, peraí. Suzy, adia a minha próxima reunião. Não, não, não. Faz a sua reunião. Faz a sua reunião. Por que tá chorando, pai? Eu tô bem, pai? Eu tô bem. Eu só tô atordoado, só isso. Tô atordoado. Você vai me fazer chorar, pai. Cirurgia. Não precisa ir embora. Você tá ótimo. Tá tudo bem. Tudo bem. Tchau. Thank you.
funciona. Ele não vai te levar lá. Me levar para onde? Ao momento em que ele morreu, você não estava lá. É claro que não estava. Pode me levar na última vez que eu vi, por favor? Oi, pai. Desculpa te incomodar. Se importa de ver de novo o meu projeto do shopping? Este aqui é mais barato. Mas, se olhar isto, vai ver que tem uma continuidade estética natural muito melhor. É, mais barato, como eu disse. Agora eu tenho que checar os meus e-mails, tá? É, tem razão, pai. É... Ele não tem razão. Você é um estúpido. Olha isso. Surpresa. Oi, vovô. Oh, meu Deus. Quando você ficou tão bonitão? Sabe, Michael, eu tive uma ideia maravilhosa. Sua mãe vai jogar canastra com as amigas esta noite. Eu pensei, ah, que ótima oportunidade. Você, o Ben e eu devíamos sair juntos, uma noite só de homens. Não posso. Como não pode? Em algum momento você tem que comer. A gente podia ir assobiar para as meninas bonitas. Para mim, fechou. Viu? Ele fechou. Eu não sei o que isso significa, mas ele fechou. Ei, por favor. Não faça esse gesto para mim. Vamos fazer o seguinte. Se você for, eu te ensino o truque da moeda. Pelo menos olha para ele. Eu vou te contar o segredo. Não, pai. Você não quer saber como é que eu faço... Como você faz esse truque estúpido. Eu sempre soube. Agora pode me deixar trabalhar? Você sempre soube? Você é ridículo. Tá bom. Desculpe ter vindo sem avisar antes. Eu te amo, filho. Tchau, vovô. Eu te amo. Pai. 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 Eu te amo, filho. Eu te amo, filho. Eu te amo, filho. Eu também te amo, pai. Sentirei sua falta. Você sabe, né? Adeus. Theodore K. Newman. Sinto muito pelo seu pai. Se tem uma coisa que eu não queria fazer, era levá-lo. Como assim levá-lo? Eu sou um anjo, Michael. Anjo? Pensei que os anjos protegessem as pessoas. Sou o anjo da morte. Chegou a hora do seu pai. Desgraçado. Tá bom, me deixe em paz, me deixe em paz. Você já se divertiu. Me leve para um lugar bom. The stars in the sky. The moon on high. The best things in life are free. E agora, gente, está na hora do Sr. Newman dizer algumas palavras. Vai firme, Michael! Discurso! Bolo de casamento. Bolo de casamento. Então, onde é que está o noivo? Mostre-se. Oi, pai.
Ben, eu não perdi o casamento do meu filho. Nossa, que extraordinário. Quem é a moça de sorte? Muito engraçado, Sr. Newman. Tia Peg é a senhora? Meu Deus, como está velha. Não, não, eu só estou só brincando, ela sabe disso. Mãe. Esposa do Ben, bem-vinda à família. Obrigada. Parabéns. E vamos nos divertir muito essa noite. Call me irresponsible. Call me. Olha só, mamãe. Você está linda. Michael, querido, você não me beijava assim desde que era um garotinho. Você é maravilhosa, mãe. Você sabe que eu sei disso. Oh, querido, que gentil. Sabe, Michael, teu pai adoraria estar aqui. Eu sei, mãe. Pois é, fico feliz por estar aqui. Oh, eu também. Eu também. Está tudo lindo. Lindo casamento. Olhe só para ela. Dona é a minha favorita. Você foi bobo em deixar seu casamento acabar. Mas eu não vou estragar sua noite. Falo com você depois. Cristina. Oi, Trude. Tudo bem? Michael, você foi tão generoso em pagar as despesas do casamento e a lua de mel das crianças. É verdade. É, obrigada mesmo. De nada. A mulher do Ben parece uma boa moça, não é? Ah, eu acho ela maravilhosa. Não, com toda certeza. E agora vai uma que vocês devem lembrar. Cranberries. Que coincidência, né? Eu, já que é o casamento do nosso filho, se importa se eu dançar com meu ex-marido um minuto? É claro que não. Obrigada. Mas a traga de volta à meia-noite, hein? Sim. Deixa comigo, Bill. Ainda o mesmo perfume? Uhum. Depois de todos esses anos. Tá feliz? É claro que eu estou feliz. O nosso filho acabou de se casar. Não tô falando disso. Tá feliz com o jeito que nossas vidas terminaram? Ah, terminaram. Ainda não terminaram. Essa é a minha Dani. É isso mesmo. Aquela é a Samantha? É. Ei! O que está fazendo? Pode colocar um casaco agora mesmo. O que é que deu em você? Ah, desculpa. É que eu não estou acostumado a te ver tão adulta assim. Bom, se esse é o seu jeito de dizer que eu estou bonita, então obrigada. Vamos comer bolo. Vamos apostar corrida, pai. Vamos. Michael, você está bem? Um médico! Chame um médico! O que está acontecendo? Michael! Pai! Pai! São apenas cereais. Uma dança e você rompe uma artéria? Por que você me fez perder toda a minha vida? Você estava avançando rápido para ter sucesso na vida muito antes de me conhecer. Você viveu a vida que escolheu, chefão. Essa não é a vida que eu queria. É?
Produzida, escrita e dirigida por Michael Newman. Parece que é. Ei, você acordou? Tá melhor? Tô melhor agora que vocês estão aqui. A Samantha já tá aqui há 36 horas. Ela disse que não sairia do hospital até você acordar. Por que fez isso? Porque você é meu pai. Pensei que o seu pai fosse o Bill. Eu tenho dois pais. E um deles me disse que ia viver até os 200 anos. Lembra? Vocês dois precisam dormir um pouco e eu preciso pegar o avião na hora. O Big Ben precisa sair para sua lua de mel. Ah, eu acabei de cancelar a lua de mel. O negócio com a Kensington corre o risco de ser cancelado. Eu tenho que ver isso. Ah, não. A Julie e eu podemos ir para a Itália a qualquer hora. Não. Não é tão importante. Isso não é justo com sua mulher. Pai, ela entende. Manter o negócio próspero é mais importante. Com licença, me desculpa. Vão ter que sair. Ele precisa descansar. Tá. Tchau, pai. Ben. Ben. Tchau, pai. Não. Ben. Não, Ben. Ben. Tire isso de mim. Opa, paradinho. Você não pode ir lá fora. Eu tenho que falar com meu filho. Não vai a lugar algum. Volte já pra cama. Aquele meu Colin Farrell. Onde? Michael, aquelas máquinas estão te mantendo vivo. Eu tenho que falar com meu filho. Michael, pare. Não. Michael, não precisa acabar agora. Família em primeiro lugar. Lua de mel. Lua de mel. Lua de mel. Eu te amo. Samantha, minha filha. Samantha, eu não cheguei aos 200, mas eu te amo. Eu também te amo. Eu. Michael, o bilhete para ela está no seu bolso. Você ainda vai me amar, eu não sinto. Para todo sempre, querido. Hora de partir. Thank you.
Onde eu tô? Está na cama, mesa e mais além, moço. Eu estava vendo você dormir. Parecia que estava tendo um sonho louco. O quê? Os clientes não deviam deitar nas camas, mas eu deito às vezes. É. Eu tô de volta na loja. Sou jovem de novo. Sou jovem de novo. Olha, você não é tão jovem. Eu sou jovem. Você está na segunda metade da vida. Não, não. Não? Não. Eu estou apenas começando a viver, meu bem. Olha só para você. Você quer um amigo? Você quer um amigo? Eu vou ser seu amigo. Eu vou ser seu amigo. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu carro horroroso! Medíocre porcaria de classe média, que lindo! Eu te amo, eu te adoro! Puxa, onde vai? Oh, child, where the tears from your eye? You know I need to... Pai! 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 Olha ele aí, olha ele aí! O que aconteceu? Nada, nada não, mãe. Tá tudo ótimo, tá tudo ótimo. Eu só queria dizer que eu amo você. Eu te amo. Eu também te amo, eu também te amo. Me conta como faz o truque da moeda, por favor. Isso tá me deixando maluco. Um mágico nunca revela seus segredos. Entretanto, se nos convidar mais vezes pra jantar... Tá, vamos jantar amanhã, depois de amanhã e depois de amanhã também. A qualquer hora que você quiser, a qualquer você hora... Você precisa qualquer parar, vou ter um ataque cardíaco. Quem tem ataque cardíaco sou eu. Mãe, muito obrigado por me dar a luz, viu? E eu sei que dói, tá bom? Você não faz ideia. Mas, querido, por favor, não fume mais maconha. Isso eu já não posso prometer. Bom, já que eu acordei, o que você acha? Se me fizer massagem primeiro. Tá, vamos dormir. Acontecendo aqui. Shhh. Ei, silêncio, né? Tô tentando me concentrar. Eu tô aqui acordado a noite toda, me matando pra planejar todas as atividades do nosso acampamento de 4 de julho, mas vocês não me deixam pensar. Ah, você quer tempo pra pensar, é? Por que não pensa no fato de você O que você disse? É, foi isso mesmo que você ouviu. Se continuar com essa atitude estranha, eu não vou conseguir trabalhar durante um ano e eu tenho que planejar mais 10 férias. E isso te deixaria feliz? Comeu doce estragado? Me dá esse bocão aqui. O que está acontecendo aqui? Ben, meu filho. Eu senti tanta saudade. Olha só para você, meu filho. Sabe de uma coisa? Vamos terminar a casa na árvore e vamos dormir lá no próximo final de semana. E de agora em diante, nós vamos nos exercitar juntos. Tá legal? Legal! Legal! E você? Hã? Que burro impressionante. Eu te amo. Um dia, você será a garota mais sexy que existe. Mas ainda precisa ter cultura, tá? Então, amanhã eu vou te ensinar cálculo. Você sabe cálculo? Ah, eu sabia que você ia me pegar nessa. Tá bom, a mamãe te ensina. Agora vamos descansar porque amanhã nós vamos acampar, hein? É, vai ser maravilhoso. E põe o suéter, viu, Samantha? E nunca mais tire. Tá bom. Ai, Sundance. A vida de cachorro passa rápido, né? Então tá na hora de você apreciar o que é bom de verdade. Vai fazer sexo. Isso, olha lá o seu namorado. Vai lá. O que está fazendo? Não, vai para o Sanders. O pato não. Ah, no pet shop disseram que era fêmea. Eu acho que mentiram para mim. Vai ficar aqui embaixo esta noite? Por quê? Está ficando animada? Então, é 4 de julho. Eu vou comemorar com a minha mulher. Sem pressa, fazer uma massagem e deixar ela completamente satisfeita. Querido, não é 4 de julho, ainda é dia 2. Oh, melhor ainda. Feliz 2 de julho pra você. Acho que gosto desse feriado. Ah, é? Eu vou colocar minha fantasia de Pocahontas. E te encontro lá em cima. Eu levo o pato. Vou ligar pro meu pai e falar pra ele preparar a velha barraca.
Michael. Como eu disse, gente boa precisa de uma oportunidade. Sei que você fará a coisa certa dessa vez. Com amor, morte. P.S. O corpo sexy da sua mulher ainda me deixa louco. Tá bom, morte. Dark, you can.
Everybody look.